pegar ela. Falando que é meio de lado. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uns pipa dos anos 90. Anos 85, anos 80, 90 para cima. Vareta de bambu. Um pouco mais grossa, que vai ser a vareta do meio. E essa é para poder fazer o estirante e ela não fazer isso aqui, ó, quando você estiver debicando. Então ela tem que ser um pouco envergada. Eu vou ensinar como é que, já enverguei um pouco, mas eu vou ensinar como é que é feito. Não encontrei bambu, que está muito difícil, vocês sabem. Essa aqui é uma vareta, aquela de resina, dos peixinhos, dos raião comum, que você já conhece. Ela tem que ser maior que a vareta do meio, que é a que vai no meio. Então ela tem que ser maior. Tá vendo? Tem que ser maior. Então eu vou mostrar para vocês como que é o procedimento primeiro com a vareta. Acompanha comigo, Leite. Vem, Fabi. Esse aqui é melhor. Melhor esse aqui, né? A de trás eu acho que tá melhor. Não. Qual que é o de trás? É esse? É o segundo botão. Quero apagar o de trás. Você apaga pra você ver. Apaguei. Então a vareta do meio, eu quero de vez em quando. Do meio, vocês têm que esquentar ela. Não está aceso. Vê se está pegando. Dá para ver o fogo. Dá para ver o fogo, né? Eu ponho um papel só para ver que está aceso. Queimou aí, quase queimei, hein? Para vocês verem como está aceso o fogo. Isso que você tá fazendo é o que mesmo? Estou esquentando a vareta do meio para ela ficar com barriga. Para quando fazer o estirante, ela não fazer isso. Aí ela vai te dar Senão ela movimento. quebra, senão ela quebra. Entendeu? Não precisa envergar muito. Aqui é o fogão, para fazer alguma coisa. Vamos lá. Ela já está pronta. Isso aí. Aqui. Ela já está pronta. Essa é a do meio. Agora eu vou cortar a forma. Vou preparar a raia. Essa aqui você pode pôr rabiola grande, do tamanho que for. Não é uma raia comum, você tem que deixar menos bico. Não pode ser comum, assim, ó. Você tem que fazer assim, ó.
Então aqui vai ser o bico maior. E aqui o menor. Tesoura. Vou pegar a tesoura. Ali. Vou tacar a tesoura porque a mesa é de vidro. Tá muito ruim essa tesoura. 7,3 Eldorado. Vou pegar de cima. Pode até cortar um pouquinho mais aqui, ó. Vocês podem ver que o formato dela ficou tipo um peixão, mas não é assim que você vai usar. Você não vai fazer assim, ó. Você vai fazer o contrário, assim. Essa que eu esquentei no fogo, essa é a tradicional, dos pipeiros antigos, que sabiam empinar. E de bicar igual pipa, leva de um canto ao outro. Você vai colar mais ou menos aqui. Deixar um biquinho aqui, ó. Vou pegar a cola, só um minuto. Voltei, galera. Sacola também, peraí, deixa eu ver. Uma brecha. Tem que tirar a tampa. Cola. Sensacional, Phil Morrissey e Matthew E. White com essa versão de Grease. Antes a gente viu Morrissey com Sweat Head e também Jamiroquai com 7 Days in Sunny June. 3h45 aqui na Eldorado,
dos melhores ouvintes. A gente vai ver agora a música que abre o quarto disco do Terno, aquele disco atrás. Pode ver que ela fica bem envergada. A carreira do Terno é muito boa, né? Mas esse é um disco profundo, autobiográfico. Se você abrir, você já vê que ela tem uma envergação. Muita utilização de arranjos de cordas. E é o disco que, na minha visão, comprova. Isso já existia desde o primeiro disco, mas é que corta um pedacinho. O Tim Bernardes, né, a composição dos grandes compositores da nova geração, não é por nada que figuras do panteão assim, da MPB, né, do alto escalão da MPB, agora a correr ao seu lirismo, às suas ideias, às suas letras. E essa música é um espetáculo. Abre esse disco, o quarto disco do Terno. Vamos lá, com o Terno fazendo tudo que eu não fiz. Pegando bem? Sendo a vareta de enverga. Você pegar daqui, ó. E levanta e pega do outro. Que eu cheguei, eu tive tudo e não parei. Talvez no fundo eu goste mais de procurar. A próxima vai ser toda de bambu. Muito cedo pra parar. Não vou ficar contente preso no final feliz. Se tudo se transforma, tudo passa nesse mundo. Eu quero ficar velho, eu quero tudo. Se você não souber fazer a medida certinha, fica tenso. Vira aí um pouco. Ó. Ninguém sabe na primeira vez, nem na segunda. A esperança Tem cara que mede com régua, mede o centímetro, mede tudo, não precisa de nada disso. do que não era. Só tem um olho clínico. Pode até ficar um pouquinho maior, contanto que não fique pensa. Mais aberto e leve que um final feliz. Só que daí você tem que passar cola, né? A cola não é passada aqui. Passada é só um pedaço. Quantos minutos tem, né? 14. Tem que dividir isso aí. Aqui não vai rodar. 14? Tem que mostrar como é feito tudo. Aqui eu não passei. Ali não precisa? Não, 107,3. não precisa. Eldorado FM. Eu vou explicar o porquê depois. Dá uma pausa que eu vou colar ela. Que agora é só colar aqui e aqui. Pode dar uma pausa. Você coloca a ponta da vareta e segura com o dedo. Ela mostrou um pouco o peso para cá. O que você faz?
Pega mais um pedacinho de papel. Passa a cola. De novo. Tanto faz qualquer lado. Tá um pouquinho pra cá. Você vai pôr pra cá. Você vem com o papelzinho aqui. De novo. Enrola. Vai enrolando. Passei muita cola aqui. Tem gente que faz um furo, coloca fita aqui para poder não ficar penso. Não precisa. Sanfa, aqui no Eldorado nós ouvimos Blood on Me. Essa música é sensacional, né? Antes teve E tem mais segredos ainda, né? Para não fazer buraco, para não colocar fita. 4h58, a gente vai para o intervalo rapidinho aqui na Rádio dos Melhores Ouvintes. Na sequência tem mais música, mas antes a gente vai ouvir a Moda e a Cidade com Tá aqui? a Maria Rita Alonso. Já eu volto. A Rádio dos Melhores Ouvintes. Mostra ela reta de novo. Não, ela pode ficar mais, ela pode ficar pouca coisa. A Moda e a Cidade. A Moda e a Cidade. Com Maria É assim que Rita testa. Alonso. A tecnologia Tem que testar assim, tá ajudando vendo? muito a gente durante essa fase de Ainda contém um pouquinho de penso. Live, Zoom, FaceTime. Mas não acabou a fita. Trabalhar em casa está sendo possível graças a esses encontros todos que ajudam a gente. Só que vai ser, a linha depois vai ser cortada, para ela esticar. Do outro lado tem várias coisas Agora você vira. impossíveis de sentir pela internet. Por exemplo, o cheiro. Não é se estranhar, portanto, que a venda de A gente faz, você pode colocar um pedacinho de outra cor aqui, de outra cor aqui, de outra cor aqui. Mas eu vou pôr essa mesmo. Fica legal quando você coloca um pretinho aqui e um pretinho aqui. Justamente o perfume. Você Fator, por bota um- sinal, bem preocupante para as marcas Aí vai dar luxo, que criatividade, compram né? boa parte do faturamento Vai dar criatividade. de suas fragrâncias. Muitas hipóteses explicam essa queda que nos Estados Unidos já representa só no comércio online cerca de 45% a menos. Geralmente na minha época a gente colocava Uma delas é que o perfume funciona sempre como preto, a maior era azul, colocava preto. apresentação social. O perfume é uma Que destacava no alto verdadeira muito. social, que serve pra gente atrair e pra gente seduzir. É só lembrar de quando Coco Chanel decidiu que teria um perfume Muitas aias, elas estouram. Isso era uma grande Muitas novidade aias estouram das no lojas alto. de moda. Mas Chanel A vareta foi estoura, pioneira conforme o com vento ou o perfume tempo úmido, russo que tava em Paris, ela estoura. surgindo Por da quê? Revolução de 1917, Porque ela não tem essa linha. oportunidade de Essa criar linha um aqui, produto ó. que deveria ser o cheiro da Então ela moda estoura. moderna que usava só Eu vou tirar essa linha, perfume forte, que marca vou fazer ela e depois eu vou colocar ela no todos alto, os olhares, no próximo quando uma vídeo. mulher chegasse a uma festa, por exemplo. Então não bastava se sentir bem com a roupa minimalista que ela criava. Era preciso ter um cheiro diferente, ousado, para exprimir sua personalidade, assim como sua roupa. E assim surgiu o Chanel número 5, o perfume mais vendido no mundo. E até hoje, os perfumes caros de grife são vistos como uma espécie de marca registrada. Pode pôr mais ainda. A gente se perfuma muitas vezes para se apresentar aos outros. Eu acho legal pensar sobre isso nesse momento em que estamos mais reclusos. Tem tanta coisa que a gente faz Assinado, em tá vendo? rede social e que na verdade deveria ser feita em primeiro lugar para nós mesmos, né? Você faz, pega mais um pedacinho. É uma delas. Outra curiosidade é que as vendas de velas perfumadas por e-commerce, por outro lado, cresceu bastante. Aprendi isso com 12 anos. Nas essências para ambientes, Nunca mais esqueci. e coisas assim mais chiques, o aumento nas vendas chegou a 75% em relação Nunca deixei de fazer ao raia. do ano passado, o que anda fazendo Tinha coisa melhor, né? passaria a considerar A altura que ela pega, esse segmento. Por aqui, ninguém, a gente vai ninguém, terminar nem o esse pipa vídeo pega. lembrando de uma música ótima, que não perfuma, mas que alegra muito qualquer ambiente, na voz da minha xará Maria Rita. Vamos ouvir? Pronto. Perfume
Acabou o problema. Já não vai ficar pensa para nenhum lado. Mas, olhando assim, você vê um negocinho aqui que não vai aparecer no áudio. Mas daí você pode pôr um pedacinho do outro lado. Filma certinho. Pronto, parece igual. Parece igual, parece igual. Perfeita. Não está tensa. Vai ficar demais no alto essa raia, demais. Melhor que essas aqui, ó. Filma aí, Fabi. Bob Marley. Isso. Vou pegar. Vai pra trás. Bob Marley, olha como é que é feito. Raia de puxa. Raia pra puxar. A do Chuck. Transparente. E essa tradicional. Vira pra mim. Vem um segredo agora. Se liga, galerinha. Vem um segredo. Isso aqui vai ser o estirante. Vira pra mim. Vamos lá pro fogo de novo. O outro segredo. Só o primeiro. Não deu nenhum dos dois. Esquenta primeiro as pontas. Essa ponta e essa ponta, porque eu vou cortar a linha. Como ela ficou esticada. Ó. Vou voltar para nós. Ali filmando. Fundação Brasil 2000, FM 107,3 São Paulo. Olha como está esticado. Com a Rádio Eldorado. Muito bem, aqui estamos nós às 4 horas e 5 minutos. Uma ótima tarde, uma excelente tarde para você que está na sintonia. Aqui também vai um pedacinho. Aqui nem precisa, que está bem feito. Mostra cortando. Eu sou o Manuel Bonfim, um pouquinho. Corta aqui. Daqui a pouco tem fim de tarde, Eldorado, como todos os dias. Corta. Capócio, mas hoje, excepcionalmente, estou aqui no horário Aqui. de Dragões, que a gente está resolvendo os probleminhas técnicos aqui com os nossos servidores. Mas evidentemente que você não vai ficar sem a melhor programação do rádio brasileiro. Estamos aqui, a gente tem um jeito e Fica linda essa raia nova. compor como uma colcha de Né, Fabi? todas as músicas É que isso fazem aí. parte da sua tarde. Das antigas, hein? Feriado, se é que você está de feriado. Bom, nessa Aqui é bom próxima colocar um hora pedacinho, temos porque vai amarrar juntos, a rabiola, é bom fazer colocar um pedacinho. Rolling Stones com o novo som deles. Para não dar aquele cortinho aqui de Agora costume. Tem a Rhythm, uma cantora inglesa espetacular. Tem o Curumim e a gente abre com esse som que também é bem pra cima. Com cara de Mostra o que eu feriado, tô também falando. dia bonito. Milk e o Bunny Sims Tá fazendo mostrando. Prisoner. Você coloca aqui, ó. Para dar uma reforçada. Pronto. Você
você amarrar a linha aqui, por algum motivo ela não vai dar uma subidinha na rabiola. Olha aqui, ó. Agora eu vou fazer o estirante ou cabresto, como vocês conhecem. Tá vendo? Pode ser desse tamanho, pode ser menor um pouquinho. Faça um furinho aqui. Isso aí todos vocês já sabem. Quanto mais perto da vareta, melhor. Essa aqui pode se colocar aqui se quiser. Daqui pra cá, porque ela tá bem envergada. Pode colocar aqui também. Mas eu vou colocar aqui porque ela é boa. A vareta tá boa. Tá em falta bambu, não se acha mais. Só se acha esse tipo de vareta, que não é muito bom. As que eu fazia era tudo de bambu. Melhor que essa de fibra. Eu dei uma passada só, mas é bom dar duas. Vou passar mais uma vez. Aqui, ó.